Estamos aqui na cidade do Porto. E ali a bandeirinha do Brasil, que ali é o consulado do Brasil aqui no Porto. Aqui fica de esquina quando o brasileiro quiser resolver alguma coisa. Ele vem nesse prédio aqui. A gente vai aqui virar. Vamos virar aqui à direita para ver. Talvez depois da ponte Dom Luiz, o símbolo do Porto ao autocarro, que é o ônibus deles, passando aqui, ó, do lado aqui do Brasil. Vamos virar aqui à direita. E o que é que vamos ter aqui? O que é que vamos ter aqui? Olha ela ali. O cantinho dela, a casa da música. O que, que tem de interessante na casa da música? Vocês vão ver, vocês vão ver. Vem comigo, meu povo. Solzinho, final da primavera. Já está muito quente, o verão está se aproximando, falta um mês. Mas já está quente. E o que, que tem de interessante na casa da música? Olha ela. Isso aqui. O que, que ela é de diferente? Ela é uma casa, como o nome já diz, mas uma casa de cabeça para baixo. É isso aí. Não sei se vai dar para ver aqui. É uma casinha, só que de cabeça para baixo. Vem, Davi. Passar aqui rápido. Passando, passando. E olha ela aqui. Ela é uma casa de cabeça para baixo. Ó, ó. Ó. Interessante, né? Olha, olha a escadaria principal dela. Ali. Eu nunca entrei aqui não, né? Mas... parece ser bem legal. Tá de longe pra vocês verem. Aqui dá pra ver melhor. Casa da Música. Porto. Ó, ó, ó. É isso, meu povo. Olha, casa de cabeça abaixo.